que é o maior produtor de macadâmia aqui do Brasil. No primeiro bloco nós falamos sobre a produção em si e agora no segundo bloco vamos falar sobre cultura. Vamos falar sobre a Usina dos Sonhos, que é o projeto cultural, né, que nasceu da Queen Nut, da empresa produtora de macadâmia. Eduardo, eu sei que você é um entusiasta da cultura, um amante, né, da poesia, e você tem há muitos anos fomentado isso aqui no município de Dois Corvos e em toda a região. Queria que você começasse contando como nasceu a Usina dos Sonhos. Olha, eu diria o seguinte, que a semente da Usina dos Sonhos, ela remonta até a vida que a gente teve aqui na época da usina de açúcar e álcool, com a inspiração, diria, dos meus pais e também até dos meus irmãos, que todos foram muito ativos na vida da comunidade. E dentro desse espírito, quando a gente começou a atuar mais efetivamente na gestão da empresa, a gente foi sentindo que não bastava o treinamento técnico dentro da empresa, a gente precisava atuar para melhorar a comunidade que a gente Com vivia. certeza. Então nós iniciamos primeiro levando Filosofia Vai à Escola, um curso do filósofo americano Matthew Lipman, que foi implantado e trazido aqui para o Brasil pelo Instituto IASG. Aí a gente percebeu. Aí esse curso ele acontecia na cidade, quem queria participar podia. Podia nas escolas da cidade. Nós fizemos um monitor que ele deu aula para os diretores das escolas e tudo. Isso foi em 1994, aproximadamente. Daí, a gente, como a poesia entrou na minha vida e me fez muito bem, eu comecei a começar a, sei lá, transmutar situações difíceis, levar a vida com mais leveza. Aí a gente resolveu levar isso para a comunidade, para as escolas. E aí começou um grande movimento dentro das escolas, depois ela transbordou as escolas, foi para as empresas, para instituições comerciais, para a comunidade. E aí a cidade foi abraçando a ideia de se tornar a terra da poesia. Então aí estava nascendo a Usina de Sonhos. Não só a terra da macadâmia, né, que é É, como Dois Corvos é chamada, a como capital nacional da macadâmia, e a mas também a terra da terra da poesia. poesia. Então foi ganhando esse corpo, e aí, vamos dizer, surgiu a Usina de Sonhos, como instituição, inclusive, e dentro desse movimento a gente foi percebendo, veio surgindo, por exemplo, o esporte. A gente também sempre foi um apaixonado pelo jiu-jitsu desde da infância. E Isso era você e seus dois irmãos. eu e um dos meus E um dos irmãos, irmãos é praticante também. praticante. Então a gente viu o quanto fez bem para a saúde, vamos dizer, para a alma da gente, o jiu-jitsu. E aí a gente fez um projeto também chamado Entre Lutas, para, vamos dizer, envolver o jovem no esporte, com a Sim, disciplina, muito com legal. tudo isso. A Usina dos Sonhos tem vários braços, assim, né? Falando um pouquinho ainda da poesia, você é muito lindo, porque a gente anda em Dois Corvos, que é uma cidade muito charmosa, pequenininha, né? Ela tem 28 mil habitantes, mas você vê plaquinhas com poesias em várias casas comerciais, né? E esse foi um projeto da Usina dos Sonhos, de colocar a poesia na rua mesmo, né? Inclusive estampada nas fachadas das casas Das casas. comerciais e com poetas da cidade, então valorizando a produção da poética aqui da Daqui é. terra. E é legal porque é contagiante mesmo, né? Uma pessoa começa a fazer poesia, a outra começa a ler, a outra começa a querer fazer também, e então a cultura vai se espalhando e se engrandecendo, né? Isso. Disso tudo surgiu um documentário, um filme, Sarau, que foi dirigido pelo cineasta Marcelo Machado. Foi exibido em televisão, em cinemas, e daí veio um carro, um caminhão-palco, que já esteve em mais de 120 cidades apresentando a magia da poesia e o Trova Amores, que é um projeto que fala poeticamente sobre. De Usina dos Sonhos, quantos anos já se vão? 27, 28 anos, 27 anos, aí quase três décadas, quase né? Um três trabalho décadas. bem consistente, né?
E o legal que eu percebi também é que a Usina dos Sonhos, ela trabalha em bastante sintonia com o poder público também, perfeitamente, né? Porque então, o objetivo... Então, isso que eu acho que é o ideal, né? É, o objetivo... O setor privado, né? Trabalhar em sintonia com o setor público, porque daí um fortalece o outro, exatamente, né? Isso não é uma coisa concorrendo com o outro, é um somando com o outro. Porque eu acho que cada vez mais a gente, como cidadão, precisa contribuir com a melhora da situação das comunidades, de onde a gente está. Sim. Porque os poderes públicos não, sozinhos não conseguem dar conta de tudo. E é muito legal, né, um empresário como você, que tem essa cabeça, de dar esse retorno, né, para a comunidade. E é isso, os setores vão se fortalecendo. Todos saem ganhando. Sem, né, dúvida. É a famosa relação ganha-ganha, todo mundo ganha. É isso mesmo. Né? E o legal, assim, tem esse braço mais artístico da poesia, tem esse braço dos esportes, né, que o Eduardo citou, que é o Entre Lutas. E a gente até conversou com alguns professores, né, o Ney, o João, né, o Ney é da capoeira, o João do jiu-jitsu. Então isso vem para também engrandecer a cidade, é uma atividade que as crianças podem fazer, né, na hora livre delas. Uhum. E cidades pequenas às vezes não tem tanta opção de atividade extra. Uhum. E a Usina dos Sonhos então provê essa atividade extra. E também a gente atuou dentro dessa linha na área de meio ambiente. Uhum. A gente entrou com um projeto de educação ambiental e dentro dele a gente conseguiu imprimir um livro que foi distribuído nas escolas sobre os pássaros que mais frequentam o nosso município e a região. 70 pássaros, principalmente. Muitos pássaros. É bastante. Para que isso vire, vamos dizer, até... A gente entende que, vamos dizer, valorizando o pássaro, a gente, por tabela, está valorizando a árvore. Uhum. Que é o símbolo da natureza, né? Sim. Então a gente... Tudo está conectado, né? E a gente estava falando isso também, a própria plantação de macadâmia, por ela não ser derrubada na colheita, uma árvore que fica de pé, ela chama e abriga pássaros, né? Abriga então é uma pássaros, plantação que ela possibilita a existência da fauna, né? Uhum. E prover um habitat para eles. Habitat. Né? Tem dúvida, né? Muitos pássaros ali frequentam os pomares. Frequentam. Né? Muitos. E é isso, então, quer dizer, e depois, nesse movimento, a gente um dia percebeu, há cerca de 10 anos atrás, que a campanha política na cidade, ela era muito mais uma coisa de mútua agressão e não tinha um plano. Então a gente propôs, vamos dizer, uma pessoa para falar sobre um planejamento, vamos dizer, de longo prazo, e convidamos a população para participar dessa reunião e dividimos em grupos. Educação, saúde, meio ambiente, segurança, economia criativa, para todos darem a sua ideia, e geramos um documento que foi oferecido a todos os candidatos. Quem quer que ganhasse, era exatamente com algo que fosse o anseio da população. Né? Então, sim, a gente... Quer dizer, tem tido assim, vamos dizer, a Usina dos Sonhos tem sido sempre um fórum do encontro da comunidade. Então, até além do artístico, até de fomentar esse debate político saudável. Né? É. Como você falou, não vai para o lance da agressão, que infelizmente a política brasileira, maioria das vezes, ela se desencaminha para essa agressão e não vem com conteúdo, né? Exatamente. E o interessante é projeto político de longo prazo com conteúdo. Né? Com conteúdo, com os verdadeiros anseios da população, seja o partido que for eleito, né? Uhum. Tem um básico ali que tem que ser cumprido, né? É. Muito legal. E a Usina dos Sonhos fomentou isso em algumas eleições, então. E agora nesse período de crise, a gente fomentou uma discussão para a gente ver como ia lidar com o desafio econômico, né? E tudo. Uhum. Então a gente tem procurado, vamos dizer, complementar o apoio aos poderes públicos locais para que a gente tenha uma comunidade melhor. Porque, como dizia o velho Franco Montoro, a gente
não mora no estado, a gente mora no município, né? É, nessa esfera, né? Porque tem as três esferas, né? Município, estado e a federação. A federação. Mas a vida concreta acontece no município. É o pragmático, é ali, é ali, né? Que a gente até ontem estava conversando sobre até um filósofo que embasa esse pragmatismo, né? É. Que é o filósofo francês. Francês, é. Uhum. O que foi interessante, porque ele diz que a gente, nos tempos que vivemos, o importante são as pequenas utopias. Né? Quer dizer, a gente tem uma utopia de fazer da nossa cidade um lugar mágico, uma cidade especial para se viver. E isso é uma pequena utopia, uma utopia que ocorre no local, não é uma grande utopia pensando em mudar o mundo, o país, o mundo. Se a gente conseguir resolver e tornar a nossa cidade melhor, já está muito bom. Já está ótimo. Porque se cada um pensar na sua cidade, depois no todo se soma. No todo se soma. No todo se forma uma grande utopia. Mas acho que o pragmatismo diz, realize ali na sua realidade concreta, na realidade do seu município. Né? É, aquele famoso ditado que se cada um mantiver a frente da sua casa limpa, nós temos uma cidade inteira limpa. Maravilhosa. Né? É. Então é isso, se a gente conseguir fazer a nossa cidade melhor e tiver, vamos dizer, naturalmente isso pode inspirar outras cidades também. Sim. Bem, vocês já perceberam que o José Eduardo tem essas mil facetas. Negativo. Como é que você dá conta? Ah, a gente vai, faz uma, depois faz outra e vai. E nós temos, felizmente, um grupo de pessoas que estão, vamos dizer, abraçando as diversas Sim. causas e cada um vai levando um pedaço desse... É legal, você tem essa lugar. Energia contagiante, eu vejo que a sua equipe também tem. Então, um vai contagiando o outro, muito entusiasmo. E para finalizar, vou pedir para o José Eduardo recitar uma poesia que é de autoria dele mesmo. Opa! Eis o momento de se fazer história. Venho de ancestrais que lutaram até a vitória. Rezo para fazer jus a esta glória. Em meus caminhos haverão espinhos e flores, espinhos que forjarão meu caráter e flores que perfumarão os meus caminhos. Eis um momento de ascensão. Juntos venceremos com fé, humildade e determinação. Olha, eu queria muito agradecer sua participação no Direto ao Ponto e dizer que foi um prazer conversar, né, sobre a produção da macadâmia, a rainha das nozes, né? E também um prazer falar sobre cultura aqui no interior de São Paulo. Opa, o prazer é meu. Muito obrigada, José Eduardo, e espero em breve a gente ter outros temas aí para trazer para o Direto ao Ponto. Opa, obrigado. Obrigada.